E aí galera, beleza? Mene aqui, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Continuando então aqui a nossa série de cidade moderna, ok? Olha só, eu fiz já um pavilhão. Olha só. Espero que vocês tenham gostado do resultado. Aqui um pequeno escritório. Beleza? Aqui do lado, aqui nós temos a Draft Table, acho que é. Ou não. Não lembro o nome. Mas é para as aeronaves, a bancada das aeronaves, para craftá-las. E deixa eu tirar coisa mais idiota daqui. E fiz o que? A torre. Olha só. Aqui essas árvores que deu erro no vídeo anterior. Aqui embaixo eu não arrumei ainda. Aqui é um escritório, aqui onde será o escritório, né? E aqui eu não arrumei. Pra cá temos a escadaria que nos levará lá para a torre, lá em cima. Aqui. Ok. Aqui muitos arquivos. Aqui algumas mesas, tá? Foi o que tinha pra pôr aqui dos mods, né? Deixa eu abrir um caminho aqui. Beleza. Arrumei aqui na frente também a rua. E valeu aí pelo apoio na série, vocês estão curtindo demais. Eu removi o carro daqui porque eu vou colocar um mod de carro, tá? Então teremos carros igual às aeronaves, beleza? Bom, nesse vídeo aqui qual é o meu objetivo? Fazer pelo menos uma pista e aumentar para lá, ó, tá? Ali com pedra. Então deixa eu ver até onde será a pista. Vamos aumentá-la aqui. Ah, deixa eu mostrar. Fiz aqui também uns containers. Se bem que esse daqui é mais próprio de porto, né? As embarcações. Mas eu fiz aqui também. Tá, deixa eu aumentar para cá. Vamos ver até onde será essa pista aqui. Lembrando que ela faz uma volta, né? Ela vem aqui, faz uma volta e pega a outra lá. Eu acho que... tá, até aqui tá bom. Deixa eu alinhar. Aí. Ok, olha só o trabalho que a gente terá, galera, pra destruir toda essa grama aí, mano do céu. Tá, calma aí, deixa eu pegar aqui a pá. Começar, a gente tem que aumentar mais pra cá ainda. Deixa eu ver. Até aqui? Tá, até aqui tá bom. Eu não vou fazer isso agora em vídeo, galera. Eu não vou preencher tudo isso aqui, eu preencho outra hora. Vamos apenas deixar demarcados. Vamos preencher só isso daqui depois. Essa parte da pedra, que já é muito. Olha só essa pista, velho. Vai demorar muito. Aí, tá, um espaço aqui entre as pistas, temos que deixar. Tá, se a pista vem até aqui, a gente tem que fazer a volta. Eu vou fazer... deixa eu pensar. Eu não vou fazer a volta agora, faço depois, tá? Então eu vou deixar aqui o espaço de... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10... 10 blocos. Deixa eu ver quantos blocos tem a pista. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 22 blocos. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Vamos lá então. Beleza. Tá, então. As duas pistas. Acho que ficaram proporcionais a aquilo ali, né? Ok. Deixa eu vir aqui. Olha só. Isso aqui vai até aqui, e aqui passa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Sai, porco imundícia. Aqui. Tá, beleza. Vou preencher essa área aqui. Beleza, galera. Terminei. Olha só. Quebrei tudo pra lá, mas preenchi só até aqui, ó. E já foi um trabalho da porra. Ok, eu vou colocar uma aeronave aqui. Aqui. Deixa eu ver como. Não, não, não. Assim, ó. Aí, beleza? Olha só, duas então, uma aqui e outra lá. Eu acho que ficou foda, eu gostei. Bom, eu quero dizer também, eu esqueci de falar no início, que eu vou trazer dois amigos pra me ajudarem aqui na cidade. Então, acho que no próximo vídeo eles já estarão aqui. Queria mostrar pra vocês também aqui a torre. Olha só, vocês curtiram? Eu achei que ficou bom. Eu achei que ficou boa, né? Torrezinha. Tinha ficado pior antes. Eu dei uma melhorada. É... Calma lá. Tá. Aqui... Ah, vamos fazer um muro lá. O muro... Aqui mesmo. Pô, mas ele vai ficar... Pera aí. Quebrar aqui 1, 2, 3. Não. Beleza, e as barras de ferro aqui. Opa, 2, 3, 4. Beleza. Agora sim, vamos deixar um espaço de um bloco. E vamos... Não, pera aí. Deixa a grama. Deixa a grama. 1, 2, 3. No quarto, a gente coloca o muro. Ok. 3 da altura também. E vamos passar... Não, aqui dentro não precisa de arame farpado. Somente lá do outro lado lá. Que será o que aqui? Ó? Opa, deixa eu completar 3 daqui para lá. Olha só. Aqui será a rua, ó. Calma lá. Aqui, ó. Então a gente vai fechar um muro aqui assim, ó. E aqui passará uma rua meio subterrânea, ok? Não sei ainda. Eu só penso em fazer meio subterrânea. Vamos ver. Ok. Tá. As 2 pistas. Pra cá vamos fazer pavilhões. Então eu já vou fazer... Eu vou fazer aqui, deixar eles... Fazer a estrutura no início, ó. Pra gente saber onde vai fazer mais. Pra cá, pista. Vamos deixar alguns blocos de grama. Pra cá não será grama, daí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19. Sei lá, 20 e poucos. De distância, né? Da pista. Para os pavilhões. Se bem que os aviões são grandes, né? Tá, esse daqui de espaço para os pavilhões começarem aqui, ó. Começar aqui mesmo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 3, 4 no quinto. Puxa pra cá. Embaixo são 22 blocos. Isso aí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Quatro, 6, 7, 8. 4, 5. Aí, beleza? Vamos deixar um espaço de 3 blocos entre eles. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Opa! 22. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. 2, 3, 4, 5. Valeu, deixa eu ver. 2. Beleza, galera. Olha só, 6 pavilhões, velho. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Uou. É muita coisa, né? Nossa, velho. Vamos fazer um teste? Vamos pegar aqui, ó. Uma aeronave. Uma gigante aqui, mano. Qual que é? E é esse daqui, o Boeing MD 90. Vamos ver. Vou colocar ele na pista aqui. Maluco, velho. Olha que foda. Porra. Olha. Esse bichão decolando, velho. Que foda, mano. Tá muito louco. Tá, eu não vou fazer tudo isso aqui sozinho, foda-se. Eu vou chamar os amigos aí pra me ajudarem. Pra falar a verdade, eles eram pra estar desde o primeiro vídeo. Puta merda, vai tirar isso daqui. Aí. Era para eles estarem ajudando desde o primeiro vídeo. Então, irei chamá-los aí, tá? Então, eu vou ficando por aqui. Esse foi um vídeo curto mesmo. Mostrei pra vocês o pavilhão aqui e tal. E vou chamar agora eles lá pra me ajudarem. Esse começo aqui Essas partes aqui que tem bastante coisa, olha só. Isso aqui é um pouco chato mesmo, então o vídeo fica chato, isso é normal, vocês têm que compreender isso. Mas depois na área, talvez os detalhes, como a gente fez lá na frente, na guarita lá. E no estacionamento aqui foi mais divertido, ok? Então é normal esse tipo de coisa. Valeu, vou ficando por aqui então. Valeu, deixa o like aí, adiciona os favoritos, inscreva-se no canal se não for inscrito, compartilha nas redes sociais com seus amigos. Valeu, é nóis, falou.